Lindas, bem-vindos e bem-vindes ao Zona Multicor. E o tema da semana é LGBTI+, no audiovisual. E para falar sobre o assunto, a gente recebe aqui no estúdio Cíntia Lima, que é atriz e realizadora, e Carol Almeida, mulher lésbica e pesquisadora de cinema. Bem-vindas, meninas. Obrigada. Olá. Gente, é incrível ter esse estúdio cercado de mulheres, que a gente tem mais programas assim. Historicamente retratados de maneira estereotipada, seja alimentando o fetiche masculino ou constituindo uma caricatura cômica e superficial, nós, da comunidade LGBTI+, raramente nos sentimos verdadeiramente representados no audiovisual. São inúmeros os exemplos de filmes, novelas, séries e comerciais que nos apresentam de forma depreciativa. E isso acontece porque essas representações geralmente são construídas a partir de uma perspectiva heteronormativa, que nos exclui do processo narrativo de nossas próprias imagens. E quem pode nos falar mais sobre é Carol, que também é crítica e está aqui com a gente. Carol, nas suas pesquisas, no que você tem andado escrevendo, como é que você vê esses padrões das figuras LGBTs no cinema? Quais são essas figuras que se repetem? Antes de tudo, queria muito agradecer essa oportunidade de estar aqui com vocês e falar que o próprio fato desse programa aqui existir hoje, enfim, de vocês estarem chamando quem vocês estão chamando e trazendo as pautas, tudo isso sobre a comunidade LGBTI+, eu acho que isso já demonstra que caminhamos alguns passos importantes, de fato. Muito ainda a se fazer, muito, o buraco é muito grande. E quando a gente fala, como você perguntou, sobre personagens recorrentes e tal, acho que a história do cinema, particularmente, ela tem uma dívida muito grande com essa comunidade, porque ela foi muito perversa durante muito tempo, com representações muito cruéis. Eu digo isso, por exemplo... Falo muito do lugar de mulher lésbica mesmo e com pesquisas nessas personagens. E se você for procurar, por exemplo, essas mulheres na história do cinema, você vai ver uma recorrência durante muito, muito tempo de dois tipos de personagens que eram as mulheres lésbicas na história do cinema. Quem eram essas pessoas? Ou eram vampiras, pessoas que vampirizam você, e isso já diz muito sobre, né, que imagem é essa que está se passando, ou pessoas, de certa forma, fantasmagóricas, um certo ar de fantasmas, que nós somos essas assombrações, digamos assim, que rondam as casas. Isso é uma figura recorrente, assim, essas pessoas são personagens que, enfim, eu poderia citar aqui alguns filmes, o Robert Wise tem um filme famosíssimo sobre uma casa assombrada, que tem uma personagem que você saca que ela é uma mulher lésbica, mas isso não está dito no filme, mas você saca pelo caráter de fantasmagoria que ela tem e por uma certa vampirização que ela também faz com outra personagem. E é isso, assim, você tem uma recorrência dessas coisas, naturalmente. Por exemplo, o primeiro filme comercial, eu não estou falando de filme alternativo, filme experimental, mas o primeiro filme comercial que chegou a ser exibido nos Estados Unidos com duas mulheres e que havia um final feliz entre essas duas mulheres, é um filme de 1986, da Donna Deitch, chamado Desert Hearts, Corações Desertos, se não me engano, a tradução. E é isso, assim, um filme de 86, e de 86 para o final dos anos 90, quase nada aconteceu. Então, do ponto de vista histórico, a gente tem uma, digamos assim, tem uma linha do tempo, né? A gente pode estabelecer uma certa cronologia de como é que os gays foram sendo representados no cinema, que vai começar desde a fase muda do cinema. Você já tem alguns personagens, não é? Já tem algum filme ou outro que aparece algum personagem travestido, né? Então a gente tem que ver também como é que esses personagens aparecem, não é? Então tem a questão do travestismo, tem a questão só do gestual, do efeminado, né? Então essas classificações, né, que a gente conhece no decorrer dessa história. E a nossa referência, né, é muito cinema de Hollywood, é muito cinema norte-americano, porque é o cinema que a gente vê mais, né, que chega mais aqui, porque Hollywood sempre teve um tipo de atitude muito conservadora em relação ao que retratava na tela, que é o reflexo da própria sociedade americana. Então, vocês sabem que até nos anos 50, início dos anos 60, havia um código, né, de conduta de Hollywood, que isso pode, isso não pode, e referente a diversas coisas, inclusive questões da sexualidade, questões de gênero, e, obviamente, a questão gay
está lá, né? Tá presente. Eventualmente, é que você começa a ter alguns episódios que vão mudando, digamos, essa norma, né? essas regras. Então, a gente lembra, por exemplo, filmes, aquele John Guitar, né? Que tem uma personagem feminina muito forte. E aí você tem aqui e acolá algumas dessas aparições, mas elas são muito, muito pontuais. A partir de determinado momento, você começa a ter, porque há uma abertura, há uma mudança, e também uma influência do cinema francês, do cinema europeu, que sempre foi muito mais liberal, muito mais aberto. Então, o cinema americano também começa a se transformar. Infâmia, não é? Com Audrey Hepburn, que são duas mulheres que vivem juntas, mas também isso nunca ficava muito claro, muito explícito, né? Há uma suspeita. E essa suspeita, mas essa suspeita é suficiente para causar uma derrocada, né? uma vida difícil para elas. Tem um filme também, tem O Pecado de Todos Nós, que se passa, se não me engano, com Marlon Brando, que se passa, Elizabeth Taylor, se passa num quartel, né? Numa unidade militar, e também tem, né? Uma pessoa atormentada. Então, os gays sempre são representados de forma atormentada. Falamos sobre resistir e ocupar espaços. Mas é importante entendermos como esse espaço é ocupado. Cíntia, como os privilégios de raça, classe, gênero constituem e influenciam na participação dos LGBTs na produção audiovisual? Eu acho que a maior coisa que eu posso falar sobre privilégios hoje é que os privilegiados podem errar. Então, assim, se eu sou negra, se eu sou sapatão, eu não posso errar no meu filme. Sabe? Senão eu não vou conseguir mais estar ali, como Carol já falou. É tipo, a gente sofre uma pressão enorme para dar o primeiro passo, sabe? E também porque a gente tem um público grande, sabe? As pessoas estão esperando. E no lugar de artista, eu quero estar livre para errar. Mas no lugar de militante, eu não quero mais me dar esse espaço. Eu não quero fazer um filme enquanto realizadora que não atenda o que eu espero. Sabe? Uhum. Tipo, é como se não houvesse mais tempo, mesmo eu entendendo que eu tenho que ter o direito de errar. Privilégios, eu sou uma negra de que, de alguma forma, eu obtive alguns privilégios que não eram para ser privilégio, que é estudar, que é viajar, que é estar em espaços que estimulassem o meu intelecto ou a minha liberdade para escolher estar onde eu estou hoje, por exemplo. Mas esse meu privilégio e militância me coloca também no lugar de, tipo, pronto, agora eu vou ter que trabalhar sério, assim. É um privilégio que, às vezes, é uma faca de dois gumes, né? Eu estou aqui, estou conseguindo, estou começando a captar recurso para fazer filme, mas eu tenho muito medo de errar. E é muito isso que me coloca. Eu tenho medo de errar numa curadoria, eu tenho medo de errar como eu me coloco publicamente sobre questões que envolvem sexualidade, raça, enfim. E que é uma coisa que vem se trabalhando, mas que eu não... Eu estou me colocando num lugar mais assim político e sério, estou entrando nas instituições, estou sabendo que eu estou sendo ouvida e que as pessoas estão esperando um pouco de mim. E aí eu estou levando isso muito mais do que um prazer branco de fazer cinema, sabe? É tipo uma forma de me manter viva mesmo. Ocupar os espaços de criação é uma maneira de romper com os ciclos de estereótipos e construir imagens que sejam legítimas e que respeitem nossos corpos e nossas vivências. A gente vai para o intervalo, mas a gente volta rapidinho. Mas antes, vamos pelo mundo, que essa semana vai buscar o cinema que resiste em lugares onde LGBT e mais são criminalizados e ainda mais perseguidos. Você sabia que em muitos países, relacionamentos que não sejam entre homem e mulher são proibidos por lei? Segundo dados da Associação Internacional de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Trans e Intersexuais, relações entre pessoas do mesmo sexo são crime em 73 países. Lugares como Irã, Mauritânia, Arábia Saudita, Sudão, Iêmen prevêem pena de morte para homossexuais. O audiovisual é um caminho de resistência, onde se encontram histórias reais e ficcionais de diversas formas de ser e amar. O filme iraniano Circumstance foi vencedor do Prêmio do Público em Drama no Festival Sundance 2011. Conta a história de duas mulheres apaixonadas no Irã dos dias de hoje. A produção local faz com que narrativas como essa cruzem as fronteiras nacionais. O curta White Paper, de 2010, retrata a fragilidade de se sentir diferente na infância e foi exibido tanto no Festival Estudantil Iraniano quanto no Festival Mix Brasil.
Já o curta-documentário Vozes Queer do Sudão foi lançado online pela Fundação Mesa Hat em 2017 e traz depoimentos anônimos sobre vida e sexualidade. Na Arábia Saudita, salas de cinema foram banidas por 35 anos. A suspensão, no entanto, não significou um esgotamento da produção nacional. No documentário Um Pecador em Meca, de 2015, o diretor Parvez Sharma compartilha sua trajetória como homossexual muçulmano na capital sagrada. É também dele a direção de Jihad do Amor, de 2007, que explora experiências diversas entre islamismo e sexualidade. O longa soma depoimentos da Arábia Saudita, do Irã, Paquistão, Iraque, Egito, França e tantos outros países do Ocidente e do Oriente. Conexão, amor e sexo são formas de relacionamento tão naturais quanto aquelas através de imagens. As pessoas vivem e contam suas histórias a todo momento. E o audiovisual é um caminho de ver, ouvir e sentir.